E aí, galera do canal do Firmeza. Então, galera, como havia prometido, hoje eu estou trazendo aqui um teste aqui de agrupamento das duas bate-bucha aí, ó. Ambas carregaram com o mesmo chumbo, galera. Vamos ver aí quais das duas vai ser melhor no agrupamento, usando o chumbo 2. Acho que é o chumbo 2T, se eu não me engano. Então, galera, deixa nos comentários aí, galera, qual foi a melhor aí nesse teste aí, Firmeza. Compartilha o vídeo, se inscreva no canal para estar incentivando a trazer mais vídeo e para estar fortalecendo o canal, firmeza? Então chega de enrolação, vamos lá para o vídeo porque já está escurecendo. Então, galera, eu vou estar mostrando aqui uns dois alvos que eu fiz aqui, ó. Essa madeira. Vocês podem ver aí, ó. O de cima aqui eu vou estar atirando com a bate-bucha dois canos. E o de baixo eu vou estar atirando com a 28 de um cano. Vou contar uns passos aqui, galera. Aproximadamente uns 11 a 12 passos. Não deu para colocar mais porque o espaço aqui é curto. Mas aí já dá para dar uma noção se as bichas agrupam bem. Firmeza? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deu 11 passos, galera. Vou estar colocando aqui no suporte aqui. Pronto. O alvo está lá, ó. Vou pegar a barra de bucha ali. Primeiro vou estar efetuando o disparo com a dois canos. Beleza? Aí, galera, de dois canos. Primeirozinho aqui, ó. E vamos ver como que ela se sai lá no agrupamento. Vou baixando aqui pra dar um ângulo bom. Aí, galera, vou tá pegando a 28 ali pra gente mostrar tudo junto. Aí, galera, 28 e um cano. Vamos lá ver. Vai tirar no alvo de baixo. Pronto, galera. Dois disparos já foi feito. Tirar aqui. Vamos ver o que fez. Se o agrupamento foi bom. Solta aqui, ó. Tem enganchou na perna aqui. Vamos ver primeiro, galera, o agrupamento da 28. Como eu tô vendo aqui, galera, ó. Vamos ver quantos que pegou aqui um alvo. Deixa eu ver aqui, ó. Pegou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui, ó, nove. Deixa eu ver se pegou outro aqui. Aqui, galera, ó. Dez. Deixa eu dar uma focada aqui, ó. Deixa eu ver se pegou algum aqui dentro. Aqui, galera, ó. Onze. Aqui, ó, 12. Aí pegou uns aqui fora, pegou aqui, pegou mais dois aqui, ó, pegou ali também, ó. E aqui, ó. Então, agora, agrupamento não foi muito bom e nem muito ruim, mas aqui, ó, numa caça aqui já ficava, ó. Pegou, se eu não me engano, foi 11 no alvo. Já é só agrupa bom com esse chumbo. Agora, galera, vamos ver o agrupamento da bate-bucha de dois canos. Olha a diferença, galera. Só que no momento do disparo, eu dei uma balançada no cano, porque eu tava atirando assim meio abaixado por causa do mato. Aí ficou no... Não ficou muito bom a estabilização.
O ângulo, o jeito que eu tava ficando não tava legal, não tava numa posição confortável. Aí, no momento do disparo, eu tirei um pouquinho o cano, mas o objetivo aqui é mostrar o agrupamento. E olha só, galera. Olha o agrupamento da bate-bucha dois canos. Muito boa. E ela, galera, qualquer chumbo que você pôr nela vai dar bom. Isso eu te garanto. Aí você vê, esse aqui, ó, era pra pegar aqui dentro aqui, mas como eu falei pra vocês, eu dei um mexido no cano, então ele afastou um pouco. Mas mesmo assim, ó, ela pegou aqui, ó. Pegou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ainda pegou sete novo, galera. A bicha é boa. Olha. Olha esse agrupamento aqui. Agora vamos ver, galera. Vamos imaginar que se como se fosse o alvo aqui. Vamos ver quantos um pegou. Pegou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Galera, pegou 12 chumbo, tudo juntinho do outro, ó. A distância máxima, dois dedos. Ó, dois dedinhos assim. Olha, olha o agrupamento dessa bicha. Você pode ver aí, ó. A bicha agrupa muito bom mesmo. Gostei demais. E a 28, galera. Eu acredito se pôr um chumbo mais grosso, como eu havia falado, o 3T, ela pode ser que agrupa melhor. Mas não foi muito ruim também não, ó. Mas não se compara, na minha opinião, não se compara a de dois canos, que é no calibre 36 e a outra 28. Gostei, gostei mesmo do agrupamento. Vai ser, ó. O agrupamento ficou excelente. Você está conferindo de novo, viu? Dá 28. Pegou 11. Também. Aquele também foi 11. Mas só que aqueles 11 ficou mais agrupado. Ficou mais junto. Você vê que ainda pegou aqui, ó. Ainda pegou um pouco aqui. Aí você vê. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa nos comentários também, galera, a sua opinião aí. Qual foi a melhor bate-bucha nesse trecho de agrupamento? Beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a vocês todos. Fiquem aí com Deus. E um forte abraço. E até mais.